Vamos falar um pouco de bruxismo quando ocorre na infância. O que é bruxismo? É quando um dente é colocado em atrito com o outro, mas como se fosse de uma maneira desnecessária. O que seria desnecessário? Durante o sono, ranger os dentes, fazer muito barulho na hora de dormir, ou até mesmo, em alguns casos extremos, durante o período diurno. Durante o dia, algumas crianças também praticam bruxismo. O que a gente tem que observar numa criança que está com esse problema? Primeiro, eu acho que vale a pena investigar a questão respiratória, se não está tendo nenhuma obstrução, porque muitas vezes a questão respiratória faz com que a criança pratique, vamos dizer assim, faça essa função de ranger os dentes. Existe uma controvérsia se a questão do verme, ele altera ou não isso de ranger nas crianças. Algumas linhas defendem que sim, outras que não. Então é melhor que seja investigado. E outro fator muito importante, que hoje em dia a gente tem que estar mais atento ainda, é a questão da agitação dessa criança. De que tanto que essa criança está ansiosa, às vezes ficando muito no celular, jogando muito, jogos muito agressivos. Então essa criança vai ficando cada vez mais ansiosa e acaba descontando nos dentes, ou na hora de dormir não consegue dormir de maneira tranquila e acaba rangendo os dentes também. Tem uma questão também fisiológica que a criança range os dentes, então por isso que tem que ser analisado pelo cirurgião dentista, porque se não houver faceta de desgaste, se essa criança não apresenta nenhuma dor, principalmente de cabeça, muitas vezes é só uma fase transitória. O que seria importante para essa criança? Como diminuir esse ranger dos dentes, ou se for o caso, o bruxismo? Atividade física, geralmente natação ajuda muito, porque já trabalha um pouco a parte respiratória. Levar ao médico especialista, um otorrinolaringologista, para ver se não tem mesmo alguma obstrução, e principalmente também levar o cirurgião dentista para examinar se precisa ou não entrar com algum tipo de tratamento para essa criança, se está na hora de entrar com aparelho ortopédico funcional ou se não precisa. Então, assim, é bom ficar atento a esses sintomas e sinais que a criança apresenta, para podermos controlar esse bruxismo, se ele existir.